Vocês já estão sabendo da última, né? O Pé Grande voltou com tudo e tá na boca do povo de novo. Mas será que é verdade ou só história pra boi dormir? Imagina só, um gigante peludo, com mais de 2 metros de altura, fazendo um baita barulho pela mata. Tem gente que jura de pé junto que viu pegadas gigantescas, uivos de arrepiar. Mas prova que é bom, ninguém tem. Será que o Pé Grande é tipo um primo perdido da gente? Ou só mais uma lenda? O que você acha que se esconde nessas sombras, hein? Deixa aí nos comentários a sua teoria mais maluca.